night, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk. É músculo com quiabo, uma delícia. Agora eu vou colocar na pressão. Deixar pouca água, não vou colocar muita água. Tá bom. Vou colocar na pressão agora. Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Agora é sexta-feira de manhã, acabei de tomar um banho, finalizei meu cabelo. Vou mostrar um pouquinho aí do meu dia pra vocês. E agora eu vou arrumar minha cama e vou mostrando pra vocês, tá bom? Desculpa essa voz rouca, que uma gripe aqui veio com tudo. Eu tô com essa voz assim, rouca. Às vezes não quer nem sair, mas tudo bem. Vou arrumar aqui minha caminha e vou mostrando pra vocês. Ontem eu comecei esse vídeo, né, lavando a minha louça à noite, mas não deu pra eu voltar aqui, né, só agora que eu estou voltando, no dia seguinte, mas tá tudo bem, né, agora vamos pro vídeo. Espero muito que vocês gostem. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Screwed when we play our roles.
Essa, gente, foi a caminha que eu arrumei aqui. Coloquei esse lençol aqui mais fininho. Aí eu coloquei essas fronhas todas floridas. Eu preciso comprar umas fronhas brancas. Ai, gente, que gripe. Eu vou comprar umas fronhas brancas. Eu preciso comprar pra fazer, tipo, composição. Essa com uma branca, essa com uma branca. Combina mais, né? Coloquei essa mantinha aqui. É um cobertorzinho caramelo. Aí eu coloquei essa fronha desse travesseirinho. Coloquei essa aqui puxado com caramelo também, né? Tá com meio rosê. Aí ficou assim a caminha. Bem simplesinha, né? Mas uma caminha arrumada é bom demais, né, gente? Eu adoro uma cama arrumada. Eu não entendo muito de cama posta e não tenho muitas coisas. Mas eu mostro aqui pra vocês como eu faço com pouquíssimas coisas. E fica bonitinha. Como vocês podem ver aí. Aí agora aqui eu vou passar o meu cafezinho e vou mostrando pra vocês. Vou apagar aqui a luz. E vou passar o meu café. A casa tá assim, gente, ó. Tá precisando de uma faxininha, mas por agora eu não vou poder, que eu vou sair. Aí eu vou tomar meu cafezinho aqui. Deixa eu pegar aqui uma panela. Eu adoro essa panelinha, gente. Ela tá até velhinha, olha. Mas é muito boa. Esquenta a água muito rápido. E também ela tá assim, você esquenta leite, é muito boa também. Tem até um prato aqui na pia. À noite eu comi um pedaço de torta. Aí tá aí. Gente, o que não tem de formiga aqui, olha. Gente do céu. Meu Deus, eu não sei o que fazer. Essa misturinha aqui já acabou. Eu usei aqui o vasinho do limpa-vidros. Mas é uma misturinha que eu coloquei aqui dentro. Que eu vi no canal da Letícia Veloso. Ela ensinou. As formigas não gostam. Elas morrem na hora, olha. Elas morrem, gente. Tem que... Ó. Ela morreu, ó. Todas mortas. Muito bom. Preciso comprar mais produtinho pra fazer essa misturinha. Vão lá no canal dela pra vocês verem a receitinha. Eu vou ligar aqui o fogão. Eu ligo com isqueiro, gente. Porque aqui, ó, do lado do fogão, tem esse buraco aí que é pra uma tomada, né, gente? Mas o dono da casa falou que ia colocar até hoje. Vou derramar um pouco dessa água. Porque o café é só pra mim. Não tem necessidade de muito café, né? Tá bom. Acho que eu vou fazer, gente, pra eu comer. Esquentar mais um pedacinho de torta que tem ali. E eu esquento no vapor minha torta. Porque eu não tenho micro-ondas. Aí esquenta aqui no vapor. Deixei até uma ali que eu não comi as duas. Eu coloquei duas ontem, eu não comi, só comi uma. Eu vou colocar aqui e vou esquentar, né? Vou tomar um cafezinho. Coloquei aqui um leite, gente, um pouquinho de leite pra eu tomar. Eu acho que já tá até bom.
seguinte, eu coloco água quente a noite toda na minha garrafa térmica. Lembrando para vocês que essa torta que eu estou comendo, ela tem vídeo no canal, toda a receita, é maravilhosa essa torta. Saiu quinta-feira, saiu ontem no canal, a receita dessa torta. Muito boa. Nossa, meu Deus. Vão lá, gente. Vão lá fazer essa receitinha. Vocês não vão se arrepender.
Cheguei em casa, gente. Acabei de chegar, toda suada. Meu Deus do céu. Muito calor. Tomei chuva no caminho. Tomei sol. Tá todo fechado o tempo, muito abafado. Acho que vai chover. Aí agora eu vou ver o que eu vou fazer aqui. Qualquer coisinha eu gravo pra vocês, tá bom? Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray. I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Gente, eu vou fazer aqui uma vitamina de banana. Aqui tem uma banana congelada e tem uma que não é congelada, que só tinha uma no freezer. Aqui eu tenho Nescau, aquele de lata. Vou colocar aqui. Vou colocar isso aqui de aveia. Vou colocar leite em pó. Quatro colheres de sopa de leite em pó. Então agora eu vou bater. Gente, não ficou tão cremoso porque as duas bananas só era uma que era congelada. Elas congeladas é muito bom, que fica muito consistente. Olha que delícia! Não tá focando aí, gente. Ficou pronto. A vitamina. Vou comer aqui com uma bolachinha de sal.
Tá um pouco grossinho. Vamos ver se ficou bom, porque não tem leite, né? Só leite em pó. Leite de caixa não tem. Que delícia! O gosto da banana tá bem intenso. Gente, foi esse o vídeo. Espero muito que você tenha gostado. Um pouquinho aí da minha sexta-feira. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like e comentar também. Tá bom? Eu vou deixar o link do meu Instagram na descrição do vídeo. Se você quiser me seguir por lá também, é só ir na descrição que, que lá está o link. É só clicar e que vai direto. Tá bom? E fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!